Olá pessoal, bom dia. Agora boa tarde, né? 12 horas e 30 minutos na cidade de Itatira. Mais um registro de chuva. Agora, muita chuva, olha aí. Levar até você esse registro aqui de chuva. Que bênção, olha aí, ó. 12 horas e 39 minutos agora, 12h39. Hoje dia 25 de abril, olha aí. Comente onde você está, de onde você está, se está chovendo também, olha aí. 25 de abril aqui em Itatira.